Olá meus amigos, mais um videozão top no canal. Hoje estamos com esse martelete da Bosch. O cliente está reclamando que ele está com um barulho estranho. Vou ligar ele aqui para ver se dá para vocês escutar. Tá vendo? Tá tipo alguma coisa solta dentro. Esse é o martelete Bosch, modelo 3611B673E0. Muita gente também conhece ele por esse modelo aqui, ó, GBH 228D. Essa é uma máquina da Bosch, é uma máquina muito boa. Ela tem a função aqui de deslizar para os dois lados, para a esquerda e para a direita. E vamos abrir ela aí, galera, para nós ver qual é o defeito dela. Vamos pro vídeo.